Hoje o assunto é sério. Eu estou internado aqui no Hospital Ciro por uma infecção generalizada causada por uma infecção intestinal, porque eu tomei na quarta-feira um iogurte e eu não reparei na validade. Isso é uma coisa muito séria. Você tem que fazer o que eu não fiz. Quando for comprar qualquer produto, veja a validade. Porque às vezes você pode perder a tua vida por causa de uma besteira, de uma irresponsabilidade de comerciantes que não se preocupam com as pessoas, com os seus semelhantes. Eu estou bem, graças a Deus, mas eu levei um susto muito grande. Vou ficar internado alguns dias aqui e a partir de agora, certamente, eu vou ver validade até na minha mulher, coitada, que tá pagando por isso. Não. Tome cuidado, gente. Um beijo e o que sair aí é fofoca. Eu tô bem, graças.